Muito bom dia, amigos do Jornal Abre Aspas. Com muito sufoco, o Corinthians superou o Guarani nos pênaltis e garantiu a vaga nas semifinais do Campeonato Paulista. O jogo, no tempo normal, terminou empatado por 1-1. Nos pênaltis, as duas equipes foram perfeitas. O resultado chegou a ficar 6-6. Mas na sétima cobrança do Bugre, Cássio, com as pernas, salvou o timão diante de uma Neoquímica Arena lotada. Com isso, teremos na semifinal São Paulo e Corinthians no Morumbi no domingo. E amanhã, sábado, Palmeiras e Bragantino se encontram no Allianz Parque. E o Brasil deu adeus ao seu povo com goleada sobre o Chile por 4-0 no Maracanã. O resultado mantém a seleção canarinho invicta e na liderança geral das eliminatórias. Brasil e Argentina já garantiram de forma antecipada suas vagas na Copa do Mundo, assim como o Equador e Uruguai, que confirmaram ontem suas classificações. Peru, Colômbia e Chile vão decidir na última rodada quem vai para a repescagem. Agora, no velho continente, tivemos uma zebra histórica. A Macedônia do Norte superou a Itália e se garantiu na fase final da repescagem europeia contra Portugal, que no sufoco superou a Turquia por 2-1. Essa será a segunda vez consecutiva que os italianos ficam fora do Mundial, ou seja, a Azzurra não terá chances de empatar em número de Copas com o Brasil, pelo menos nesse ano. Além de Portugal e Macedônia, Suécia e País de Gales também confirmaram vaga na fase final da repescagem. E voltando para a nossa região, o São José recebe neste sábado a Matonense no Martins Pereira pela última rodada da primeira fase da Série 3. Já garantida nas quartas de final, a Águia do Vale busca a primeira posição geral, isso para que possa decidir uma possível final diante do apoio de sua torcida. E no domingo, teremos o Grande Prêmio da Arábia Saudita de Fórmula 1. Esse será o segundo desafio da temporada 2022. A primeira corrida do ano, que aconteceu no Bahrein, foi vencida pelo francês Charles Leclerc da Ferrari. A largada do Grande Prêmio acontece às 14h de domingo. E além de todos esses eventos esportivos, neste final de semana o São José e o Taubaté estreiam na Liga Nacional de Futsal. Lembrando que todas as informações do esporte regional estão no portal da SP Rio Mais. E na aba Programas, você confere as últimas edições do Boletim Linha de Frente. Pedro Bavuso, para o Jornal Abre Aspas.